Vamos para a liberação das tropas. Está negando o seu poder! Tropas, está negando as trevas de sua alma! Está negando o seu poder! Está negando as trevas de sua alma! Está negando o seu poder! First Blood. Madness. It's kind of slow and I can't stop.
trevas de sua alma está negando o seu poder! Thank you.
que o Brasil foi destruído? Neutralizado. Será em breve.